komiksin ya. Oturmuşsun orada ya. Çocuklar geldi mi yanına? Geldiler, indiler tekrar. Tam sen hiç yerinden hiç ayrılma Mustafa. Ben inşallah. Tamam canım. Gente, olha que linda que tá essa lua aqui. Realmente é muito linda. Birinci kapıyı gördüm. Ó, eles estão distribuindo mini simit. Não dá pra ver por causa da luz. Aqui, ó. Olha que bonitinho. Tava distribuindo também docinho Locum, Hurma, que é a... Ai, gente, eu sempre esqueço. Vou colocar aqui, esqueci. Aí eles estavam distribuindo água também. É um dia especial para os muçulmanos. E eu vim aqui junto com meu marido e com nossos amigos. E é isso, gente. Vamos ficar aqui admirando a mesquita e essa lua linda. Tá lindo, tá tudo lindo hoje. E aqui a gente tem uma vista. Ne dedim baba? İstanbul. E é isso, gente. Tô ficando por aqui. Gente, eu voltei pra filmar aqui dentro. Nossa, tá a coisa mais linda do mundo. Todo mundo tirando foto, porque a lua ela tá lá atrás agora. Ela tá enfeitando mais ainda a mesquita. Aqui também, ó, tá vendo? Eles fazem a limpeza pra fazer a oração. Os homens, né? E eu já abri aqui o simit e tô comendo. Não dá pra ver. A rosquinha tá escura. Então é isso, gente. Agora eu vou me despedindo mesmo. Que a gente vai andar um pouquinho por aqui.